Reagrupem aqui. Cuidado, temos inimigos. Comandante marcado, Leader Ghost. É como um HD humano, boa fonte de informações. Vou te mostrar a área. Temos uma vantagem sobre eles. Atenção agora. Muitos inimigos revelados. Merda! Granada! De olho nele! Isso vai fazer mal. Drone pronto pra ação. Deles aqui, indo para sua posição. Coisa boa.
Drone enviado. É sempre bom ter mais poder de fogo. Esgotada do drone de combate. Agora vai ficar fazendo falta. Thank you.
e eu alcanço depois. Preciso levar esse caminhão aos exilados.
Aí, presentinho pra vocês. Sem esses drones, o depósito deve ficar vulnerável. Tomara que consigam usar os drones dos Bodarks contra eles. Segura essa granada! Andou bem.